3205, controle em 120, deixe com 45. 045, boa. Então, 3619, na prova. 3256, decolagem 9 esquerda, 090, com medo. Ó, senhora da colagem 09 esquerda, até 3256. Lufthansa 510,
0, clear for takeoff 09 left, 090 to pist, 6 knots. This is a 5.2, Heavy, runway 200, clear for takeoff. Sansa Lima, tem a 9 esquerda. 04. America 963, hold short off runway 09 left. America 963, clear to cross 09 left after crossing ground 1217.